Esse é o primeiro episódio dos 4 que virão, em referência ao 11º Festival Vamos Fazer Poesia, organizado pelo poeta e produtor cultural Iranildo Marques e a sua esposa Vânia Marques. Certame este realizado em Serra Talhada, onde 84 poetas participaram da coletânea e mais de 50 presencialmente nessa cidade pernambucana. Dentre os dias 27 e 28 de abril desse ano de 2024. E o Desafios Poéticos, que nessa edição participou com 19 membros, sendo 14 deles premiados dentre os 20 melhores, decidiu juntar as estrofes declamadas de todos os participantes para que você possa apreciar essa bonita festa da poesia e para que deixemos registrado para a posteridade. Aprecie e espalhe sem moderação. Um forte e cordial abraço de Kleber Duarte. Respeite e seja sensível com alguém com depressão. Não critique, estenda a mão, qualquer um é suscetível. A doença é reversível se tratarmos como gente. Esse distúrbio na mente muitos jovens tem matado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Kleber Duarte. Vai perdendo seu encanto, tudo ficando sem graça, como se fosse trapaça a vida tomada em pranto. Falta fé e um acalanto, e o mundo cai de repente, sobrecarregando a mente e o corpo fica pesado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Iranildo Marques, Serra Talhada, Pernambuco. Batalhões de deprimidos nos divãs em consultórios narram desgostos notórios dos dramas não resolvidos, destes seres desvalidos que caminham tristemente. Quem perde o farol da mente diz com o rosto amargurado: a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Glosa do poeta e cordelista Marciano Medeiros para o festival Vamos Fazer Poesia. Doença que abala o ser na forma sutil de agir, tira o prazer de sorrir, a vontade de viver. Quem tem não assume ter. O pior é que o doente quer esconder o que sente, por mais que esteja afetado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. A crise de ansiedade com transtornos depressivos, entre os laços afetivos, tem a maior gravidade. A família, na verdade, sofre mais penosamente, porque, por mais que ela tente ver o parente curado, a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Zema Luiz, Maceió, Alagoas. A falta de ocupação, o vício no celular, o jovem sem estudar perdeu completa noção. O índice de evolução cresceu de forma doente e nos insanos da mente muitos já têm se matado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Valba Lopes, Princesa Isabel, na Paraíba. Quem passou por isso sabe o quanto é forte essa dor, vive um filme de terror esperando que se acabe. Felicidade não cabe na vida desse doente, só Deus Pai onipotente ajuda esse revoltado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. Essa doença terrível destrói qualquer cidadão. Como sempre, a sua ação tem se tornado infalível. O seu efeito é visível no coração e na mente.
Quem dela fica doente fica também isolado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Normando Cordeiro, Juazeirinho, Paraíba. Não há condição banal, nem frescura ou covardia, calundu, melancolia ou tristeza natural. Ela pode ser fatal, cesseando lentamente o viver do paciente que deixou de ser tratado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Rosane Vilaronga, Salvador, Bahia. Começa se encasulando, mergulha na solidão, da vida de agitação vai sempre se desviando. O medo vai lhe tomando, de tudo fica temente, parece que pela frente só vê abismo ao seu lado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Rena Bezerra, São José de Princesa, Paraíba. No mote fui inspirado, irei fazer um resumo. Milhões de seres do rumo a depressão tem tirado. Esse tema tem virado assunto constantemente, por todos urgentemente vamos pedir com amor, para não virar clamor os sonhos de muita gente. Só procura isolamento, a vida não dá valor, querendo acabar a dor e aliviar o tormento. Para sair do sofrimento, só sabe mesmo quem sente. Suicídio vem na mente, porque vive angustiado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Vai chegando sorrateira, tira o sorriso e a coragem, muda o prazer da paisagem em angústia verdadeira. Nunca diga que é besteira a tristeza que alguém sente. Se puder ajudar, tente, não finge não ter notado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. Nas frágeis ações humanas são muitas alterações, diversas intervenções e experiências insanas. Doenças vis e tiranas no recôndito da mente. Não critique um paciente sem conhecer seu passado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Edionaldo Souza, Paulo Afonso, Bahia. Está claro e comprovado que um depressivo não diz, mas tudo que o faz feliz, a depressão tem tirado. Demanda imenso cuidado quem vive do mundo ausente, pois muito provavelmente deve estar acometido do mal que tem destruído os sonhos de muita gente. Troia de Souza, Santa Cruz, RN. Ela inibe sem aviso a mente do peregrino, agindo com desatino, rouba o seu melhor sorriso, faz muito amigo indeciso, amargurado e carente, perder no tempo a semente de tudo que foi plantado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Poetisa Núbia Frutuoso, de Açu, Rio Grande do Norte. Essa doença maldita, por muitos ignorada, não tem hora de chegada, começa com a visita. Depois se instalando habita no coração e na mente, e para sair novamente o processo é complicado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Risolene Santos. Um verdadeiro tormento, impossível de explicar, difícil de controlar e cresce como fermento. É duro feito cimento, danifica corpo e mente, pode até deixar demente um cidadão descuidado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Primeiro rouba o sorriso, depois a alma perde a fé. Remando contra a maré, não enxerga o paraíso. Perde o espírito narciso, prende em si cruel corrente, vai morrendo lentamente. Quer sentir-se aliviado? A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Yara Gomes, de Ouro Branco, Alagoas. A crise de depressão, por religião ou crença, é tratada por doença ou forte desatenção. Alguns deixam profissão de advogado excelente, ou médico competente e professor diplomado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente.
Seja luz na escuridão para quem está perdido, sem força, bem desprovido por causa da depressão. Aconselhe dando a mão, ajude a seguir em frente, busque aliviar a mente de quem vive agoniado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Fran Farias, Grajaú, Maranhão. Nessa guerra pela vida, luta por sobrevivência, chega a faltar paciência ao longo dessa corrida. Muita gente deprimida tendo visto atualmente. Procurar urgentemente um tratamento adequado, a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Zilmar de Souza, Manaus, Amazonas. Doença silenciosa que pouca gente acredita. A mesma é grande e desdita, deixa a pessoa ansiosa. Duplamente perigosa, pois atinge o corpo e a mente. Chora a pessoa doente, coração sofre calado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Glosa de Aurineide Alencar, mote de Iranildo Marques. É o mal da geração, torna a mente suicida, quem for dela acometida passa por grande aflição. Atinge a população de forma tão prevalente, a doença recorrente muitas vidas tem ceifado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Poetisa Lúcia, São José de Princesa, Paraíba. Doença triste e cruel, que chega devagarinho, pega você de mansinho, bem leve como um pincel. Você passa a ser fiel e fica bem diferente. Se afasta tão de repente, sentindo-se dominado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Poeta Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Tristeza e desolação, pensamento suicida, a mente desfalecida, peito cheio de emoção. Não busca superação, por se achar tão impotente, nesse estado deprimente, vai vivendo amargurado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. A estética é pretendida. O corpo é um templo santo, mas se vê em todo canto quem por ambos perde a vida. Quando a força é dividida, sem fortalecer a mente, este ato inconsequente nos deixa fragilizado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Renato Santos, direto de João Pessoa. Sou o poeta Paulo Santana, da cidade de São José do Egito, Pernambuco, e no mote do poeta Iranildo Marques, que diz assim: a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Eu fiz a minha glosa dessa maneira. A tal tristeza constante trava o sistema mental, deixa o campo social do seu presente distante. Não há nada interessante como foi antigamente, por ser um ser dependente da química para ser curado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Glosa no mote: a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Autor e declamador da glosa Cláudio Vieira disse: uns dizem que é encosto de algum seu antepassado, assim se vê obrigado a esconder o seu rosto. E vive triste, indisposto, com receio impaciente, solitário e muito carente, desejando ser finado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. No século, a depressão, por estresse e ansiedade, tem feito muita maldade, causando preocupação. É de causar comoção, estragos feitos na mente, na vida de tanta gente. Parece tão complicado,
A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Maria Leice, Carnalbeira da Penha, Pernambuco. Névoa de sombra dantesca que campeia no oísos bafo. Por ela, a poetisa Safo bradou van rima grotesca. Transforma uma alma burlesca num vil silêncio impotente, amarra o riso contente com um nó jamais desatado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Tiziano Félix, declamado por Ágata de Sá Félix. Não vou dizer que já durmo, sonhando e bem sossegado, porque meu primo chegado anda distante e soturno. No contravento noturno navega em dores da mente, já parou de escova ardente, no espelho jaz um finado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Dário Moreira, Feira de Santana, Bahia. Nesse mundo que vivemos, que se mostra tão veloz, faz o nosso tempo algoz da vida que pretendemos. E assim nos envolvemos, ansiosos no presente, perturbando nossa mente, nos pondo adoentado, a depressão tem tirado os sonhos de muita gente. É o mal silencioso que assola a humanidade. Não tem cor, sexo ou idade, afeta o jovem e o idoso. Quem é pobre ou poderoso fica triste, indiferente. A doença é persistente, a luta é para ser curado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Josias Medeiros. Inspira cuidados o nome, cada sílaba será ferina, e indesejada inquilina, aloja e tudo consome. Tendo insaciável fome, causa ela é uma agente, impiedosa e pungente, não escolhe cor e lado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Estrofe do poeta Giovanni Fialho para o festival Vamos Fazer Poesia, edição 11, 2024. Mote 1. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Eu disse, no silêncio do seu quarto recolhe-se o depressivo, com seu pensar obsessivo por problemas do pós-parto. Pois a vida lhe fez farto do que somente ele sente, vai ficando mais doente e sofrendo confinado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Mote Iranildo Marques. Mote 1. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Mal que aflige a humanidade, cada dia vem crescendo, pessoas entristecendo e a perder a liberdade com a atroz enfermidade. O povo que está doente fica muito descontente porque nunca está bem curado. A depressão tem tirado o sonho de muita gente. Bento Salles, Independência, Ceará. A pessoa depressiva vive triste sem sonhar. Bela lua clarear já não é mais atrativa. Some a expectativa de ver o sol no poente, visitar o ambiente onde um dia foi criado. A depressão tem tirado o sonho de muita gente. Juvenal dos Santos, Anastácio, Mato Grosso do Sul. Provoca dor e apatia, dilacera o coração, traz desespero, aflição, esvai-se toda alegria. A vida fica vazia, todo o ser está doente. Mas Jesus se faz presente, nele posso ser curado. A depressão tem tirado os sonhos de muita gente. Rosa Chaves, da cidade de Apodi, no Rio Grande do Norte. E a você que nos ouviu até aqui, o nosso muito obrigado e até o próximo episódio.